O MT Sesc TV está começando e você já sabe que às terças-feiras vamos de além do ABC para descomplicar diversos assuntos. E para começar o programa de hoje, eu quero saber, você sabe o que é justiça? Deve ter uma noção, né? Mas e de uma perspectiva filosófica? Aprenda isso e muito mais agora no Além do ABC. Bom, eu acho que todo mundo que assiste aqui, que me assiste aqui, tem alguma ideia do que é justiça, tem ou não tem? Vamos entender um pouco mais a fundo aí do que é justiça de acordo com alguns princípios filosóficos? Bom, para a gente então adentrar nesses princípios filosóficos aí de justiça, do que é justiça, do que não é justiça, vamos falar aí de dois conceitos, um bem mais próximo da nossa realidade e outro um pouco mais distante da nossa realidade. Vamos começar então aí com a justiça mais próxima da nossa realidade, que seria a justiça de Thomas Hobbes, né? Que Thomas Hobbes acreditava que existia aí uma espécie de contrato. Um contrato que toda pessoa, todo ser humano, todo mundo que você conhece, inclusive você mesmo aí que está me assistindo, assinou no momento em que nasceu. É uma assinatura aí invisível, digamos assim, uma assinatura que não dá para você ver, mas você assinou. Você assinou, no caso, esse contrato social, né, que é o que Thomas Hobbes vai chamar, né, um contrato social do que você deveria ou não deveria fazer, do que é justo ou do que não é justo fazer. Então seria aí a justiça do contrato social, que seria essa justiça aí de Thomas Hobbes, né? No momento em que você nasceu, no caso, se você é do Brasil, né, se você nasceu no Brasil, no Brasil existem conceitos do que é justo, do que não é justo, né? Na Coreia do Norte existem conceitos do que é justo, do que não é justo. Na Arábia Saudita existem conceitos do que é justo, do que não é justo. Na Rússia também existe, nos Estados Unidos existe. Então, os princípios, os conceitos do que é justo ou do que não é justo variam muito, principalmente de acordo com os princípios morais estabelecidos. E são esses princípios morais estabelecidos que vão determinar que tipo de contrato é esse que a gente assinou. Pode ser que esse contrato que você assinou aí seja um contrato mais brando, digamos assim, de acordo com os nossos princípios brasileiros, pelo menos. Mas também pode ser um contrato um pouco mais difícil de ser cumprido, principalmente de acordo ou dependendo da pessoa que você é. Como assim dependendo da pessoa que você é? Se você for homem, os princípios do contrato social é um, se você for mulher, os princípios do contrato social é outro. Isso varia muito também de acordo com onde você está. Então, os contratos sociais estabelecidos na sociedade variam de acordo com onde você está e de acordo com os acontecimentos do mundo e da sociedade. Um exemplo disso, lá no filme Capitão América Guerra Civil, é quando tem ali o Tratado de Varsóvia, eu acho, se não me engano, que é aquele contrato, né, que os Vingadores têm que assinar para garantir que as atitudes deles sejam 100% regulamentadas, né, pelo Estado e, no caso, pelo menos até onde eu me lembro, pelo Estado americano mesmo, né, que até onde eles devem agir, ou seja, os Vingadores só iriam agir e seriam acionados a partir do momento em que houvesse uma análise de se eles deveriam ou não agir. Afinal de contas, houveram consequências, né, dos Vingadores, dos filmes dos Vingadores antes desse, que as atitudes deles acabaram gerando alguns problemas, inclusive algumas mortes, né? That's why I'm here. We need to be put in check. Whatever form that takes, I'm game. I'm sorry, Tony. If I see a situation pointed south, I can't ignore it. Sometimes I wish I could. Sometimes I want to punch you in your perfect teeth. I know we're not perfect. But the safest hands are still our own. I'm not the one that needs to watch their back. This doesn't have to end in a fight, Tony.
You just started a war. Stay down. Final warning. I could do this all day. All right, I've run out of patience. On to Ruse! Hey, everyone. Então, esse contrato, né? Esse tratado que eles tiveram que assinar, alguns concordaram, outros não, né? No caso, Capitão América não concordou em assinar e o Homem de Ferro concordou em assinar. Esse tratado, esse contrato, seria ali o exemplo mais prático do que seria essa justiça, né, de Thomas Hobbes. Porque, afinal de contas, pare para pensar por um instante, ali pensando por outra perspectiva. Imagine que uma pessoa que existisse heróis e uma pessoa que você ama muito estivesse dentro de um prédio que estivesse prestes a cair, né? Só que aí existe um herói que pode ir lá salvar ela e sair. Só que ele não poderia agir se existisse um tratado ali que impedisse ele de agir. Se ele fizesse isso, ele seria um criminoso internacional, né? Ou seja, salvar a pessoa que você ama seria considerado um crime internacional. Então, o contrato iria impedir a pessoa de salvar a outra. Então, esse contrato, por mais lógico e mais justo que ele pareça, ele também é questionável, né? Então, os conceitos de justiça, até mesmo dentro do contrato de Thomas Hobbes, é questionável. Ele é bem próximo ali de uma coisa que talvez todos compreendam como sendo algo bem legal, bem interessante, mas ele é questionável. E os conceitos de justiça estabelecidos em todo o planeta, né, justamente por serem tão diferentes uns dos outros de acordo com as morais estabelecidas naquelas sociedades, né, todos eles são questionáveis, né, e por isso que eles se alteram com o passar do tempo, afinal de contas, os princípios de justiça que você compreende hoje provavelmente são muito diferentes dos princípios de justiça que os seus tataravós tinham, né, a sua tataravó tinha, o seu tataravô tinha. Provavelmente, se você conversasse com seu tataravô ou sua tataravó, você não ia gostar muito dos princípios de justiça dela se você citasse alguns exemplos do que é justo ou não para essas pessoas. Não é que eles estavam errados, é porque naquela época existia um contrato social diferente do contrato social que você assinou no momento em que você nasceu. E o filme Capitão América Guerra Civil exemplifica bem o que seria esse contrato social, né? Dentro da perspectiva do filme ali, do que estava acontecendo, acho que fazia bastante sentido o contrato. Mas depois que tem ali em Vingadores, Guerra Infinita e Ultimato uma ameaça, né, intergaláctica, bom, eu acho que esse contrato passa a ser, no mínimo, questionável. Mas esse é um dos princípios de justiça, né, que seria essa justiça aí de Thomas Hobbes. Stay on. Hey, Miss Potts. If you find this recording, don't feel bad about this. Part of the journey is the end. Just for the record, being adrift in space with zero promise of rescue is more fun than it sounds. Food and water ran out 4 days ago. Oxygen will run out tomorrow morning. That'll be it. When I drift off, I will dream about you. It's always you. Thanos did exactly what he said he was going to do. He wiped out 50% of all living creatures. We lost, all of us. We lost friends, we lost family. We lost a part of ourselves. This is the fight of our lives. This is gonna work, Steve. I know it is. Because I don't know what I'm going to do if it doesn't.
This is Scott Lang. We met a few years ago at the airport in Germany. I got really big. Is this an old message? Ant-Man, I know you know that. It's the front door. That's me. Can you buzz me in? Mas aí também existem vários outros conceitos, e aí, por exemplo, um outro exemplo aí que a gente pega da filosofia para exemplificar seria a justiça platônica. O que seria essa justiça platônica? Eu acho que todos vocês têm aquela ideia do amor platônico, né? Que é aquele amor ali que está ali no mundo das ideias, que é perfeito apenas nas ideias, mas às vezes você vai para a prática e você percebe que não é tão perfeito assim, não é verdade? Então... esse amor platônico é esse amor que vocês pegam de um mundo ideal, né? Pega mais ou menos isso e joga para o conceito de justiça, né? É mais ou menos isso. O que que acontece? Para Platão, o que que seria mais justo? O mais justo seria, para Platão, sempre analisar as coisas de acordo com quem esteve envolvido em tudo o que aconteceu durante as atitudes relacionadas ali. Bom, então... qualquer coisa que acontecesse, estivesse para acontecer, fizesse ou viesse a fazer, deveria se analisar uma série de questões, questões assim infindas, muitas, muitas, muitas questões. Por exemplo, quem são as pessoas envolvidas? Qual é a história dessas pessoas envolvidas? Qual é o passado dessas pessoas envolvidas? Onde essas pessoas envolvidas estavam? Quais eram os conceitos morais estabelecidos nos lugares onde essas pessoas estavam? Quais eram os princípios éticos de cada pessoa envolvida? Ou seja, só aí são seis coisas que eu citei que deveria ser analisado na justiça platônica para que ela realmente se mostrasse como uma justiça de verdade. Porque, afinal de contas, para Platão era de extrema importância você entender não apenas a situação, porque a situação para ele é apenas um dos diversos quesitos para a gente entender o que é justo ou não, né? Então, se aconteceu um crime, por que aconteceu esse crime? Quem cometeu o crime? Por que cometeu o crime? Qual é a parcela de culpa da sociedade naquele crime que foi cometido? Quais são os princípios morais que levaram aquela pessoa a cometer o crime? Ou deixar de fazer alguma coisa, né? Porque tem alguns crimes que são cometidos também por omissão. Então... o que é justiça ou não, para Platão, é uma coisa que é para ser analisada com uma cautela gigantesca, e não apenas pelo ato em si, porque de acordo com o contrato social, apenas o ato em si deve ser analisado. Já de acordo com a justiça platônica, o ato em si é apenas um dos diversos quesitos a serem analisados, né? Só que aí, é claro, se uma coisa às vezes acontece, você não vai ter todo o tempo do mundo para poder analisar algo, e aí é que entra uma das possíveis problemáticas dessa justiça. Afinal de contas, acontece um problema e você precisa tirar as conclusões desse problema com uma certa rapidez ou velocidade, nesses casos, o que fazer, né? Então, todas as justiças, como você pode perceber, por mais interessantes que elas possam parecer, elas têm ali as suas problemáticas, têm os seus problemas, têm os seus defeitos, né? Os seus deslizes. Então... Existe justiça perfeita? É uma questão que eu deixo aí para vocês pensarem. Então, essas são duas ideias de justiça aí que a gente coloca para pensar, e aí eu te pergunto, qual é a sua justiça? Ela é questionável ou não? Eu não disse que o Além do ABC descomplica diversos assuntos? Além disso, também proporciona reflexões importantes. Nós vamos agora para um intervalo comercial, mas já já estamos de volta. Estamos de volta. E o programa de hoje, você já aprendeu o que é justiça de um olhar mais filosófico. E agora, no segundo bloco, eu te convido a conhecer um pouco sobre a escrita em Braille. E logo em seguida, vamos juntos a aprender... Número de ouro. Confira. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Alcineia, psicopedagoga do Sesc Escola. Hoje o assunto, vamos falar sobre Braille. Como é a escrita Braille? Quais são os processos da escrita Braille? Vamos ver um pouquinho?
Antes de mais nada, vamos saber um pouquinho da escrita Braille. Quem inventou o Braille? Vocês já ouviram falar em Louis Braille? Louis Braille nasceu em 4 de janeiro de 1809, em Capri, na França, cerca de 40 quilômetros de Paris. Seu pai, Simon Braille, foi um fabricante de arreios e selas. Aos 3 anos, provavelmente ao brincar na oficina do pai, Louis feriu-se no olho esquerdo com uma ferramenta pontiaguda, possivelmente uma sovela. A infecção que seguiu ao ferimento alastrou-se ao olho direito, provocando a cegueira total. Então, aí que se deu, começou a escrita Braille. Como o Luiz tinha muita facilidade em compreender e entender, o pai dele começou a fazer vários tipos de escrita. E aí o Braille foi a única que ele mais se adaptou. Nesse caso, eu vou mostrar aqui para vocês, fazer algumas amostras de alguns materiais que nós temos, que a gente pode ser trabalhado em Braille. Nós temos aqui, ó, a reglete positiva, que é essa. Nós temos a reglete tradicional e nós temos pré-braille. E aqui já é a escrita já, né? O livro já todo em braille. Primeiramente, para começar a entender o que é braille, como ler e fazer a escrita braille, nós começamos com o pré-braille, que nada mais do que é, deixa eu pegar uma aqui só para vocês entenderem. Aqui, ó, um exemplo. Nós trabalhamos com cada pontinho de selinha dessa aqui tem 6 pontos. Então, aqui, ó, esse aqui é ponto 1. Aqui a gente pode estar colocando ponto 2, ponto 3, ponto 4, ponto 5 e ponto 6, certo? Ou seja, o que a gente pode estar fazendo? Para fazer a leitura é da direita para a esquerda. Para escrever na reglete tradicional é da esquerda para a direita, ou seja, nessa reglete aqui. Para trabalhar, para escrever na reglete positiva, já é como se lê. Já é como se lê na reglete positiva. Então, não vai alterar. A diferença da reglete positiva para tradicional é na parte da leitura, né? A tradicional, você escreve da esquerda para a direita e você vai ler na hora que você vira a folha da direita para a esquerda. Já a positiva não, a positiva você já vai ler e escrever da direita para a esquerda. Mas para estar fazendo chegar nesse processo, nós precisamos entender a selinha, os pontinhos, aonde que vai ficar. Aqui nós temos o alfabeto. Então, ele vai ser essa selinha e aí ela vai ter os pontinhos. São 6 pontinhos. Cada selinha dessa tem 6 pontinhos. E cada pontinho desse vai determinar uma letra. Vamos lá para a letrinha D, pessoal. Ó, letra D. Nós vamos marcar aqui, vamos sentir. Pontinho 1, 4 e 5. Então, automaticamente, ela já vai estar trabalhando isso aqui e vai passar a mão, vai sentir, vai tatear e vai saber que esse aqui tá a selinha que está nos pontinhos 1, 4 e 5, que vai formar a letrinha D. E assim nós vamos formando as palavras, né? Lembrando que esse aqui é o pré-braille, é para crianças que está sendo alfabetizada, que está ainda trabalhando a alfabetização.
Depois que ela passou, ela já entendeu o pré-braille, nós vamos passar para a reglete. E aí ela vai se identificar qual reglete ela acha mais fácil trabalhar. Tem a tradicional e tem a positiva. E aí nós vamos passar pelo papel para ela estar praticando. Beleza, pessoal? Foram algumas dicas de braille. Um beijo, um abraço e até mais! Olá, eu sou a professora Renata Oene, professora de matemática do Sesc Escola Cuiabá. Hoje falaremos um pouco sobre o número de ouro. Já ouviu falar disso? Já observou que em algumas vezes, em algumas construções, obras de arte, na natureza, em flores, girassóis, caracóis, existe uma certa espiral? Padrão geométrico na natureza que se repete. É claro que não tem todo esse padrão em todos os detalhes da natureza, mas percebe-se uma repetição desse padrão. Quando você tem a medida de uma figura, de uma foto ou mesmo de uma flor como o girassol, por exemplo, que as sementes têm um formato de espiral, quando você consegue perceber que nesse formato de espiral, ao representar o espiral dentro de um retângulo, de tal forma que esse retângulo é especial. Tem umas medidas tão certas que, ao dividir o lado maior pelo menor, obtém-se o número 1,618. É o número de ouro. Esse padrão também é encontrado no corpo humano. Olha seu dedo indicador, por exemplo. Ele a gente pode determinar como segmento de reta. Segmento de reta é um pedacinho da reta. Então, se você medir o seu dedo da base até a ponta e chamar esse segmento de segmento A mais B e medir outro segmento até a metade aqui nessa articulação do meio, chamamos isso de segmento B e esse de segmento A. Ao dividirmos todo o segmento A mais B pelo segmento A, vai dar um número 1,618 ou mais próximo disso. Essa é a razão áurea. E existem algumas afirmações que falam que os homens mais belos, as mulheres mais belas, quando faz uma razão, né, a medida do rosto, de uma certa, de um certo tamanho, até do queixo até a ponta do nariz, da ponta do nariz até o topo da cabeça, até a testa, quando faz a divisão desses segmentos usando a razão áurea, quando esta razão dá um resultado próximo de 1,618, eles afirmam que é uma pessoa mais bela. É claro que a gente não pode levar isso no sentido estrito da palavra, porque a natureza ela é mutável, as pessoas não são uma caixinha, uma forma geométrica milimetricamente feita, né? E beleza é subjetivo. Mas aos olhos da matemática, quando você encaixa um objeto nestas condições da razão áurea, aos olhos da matemática, é belo. Então, essa observação dessas repetições de padrões da natureza sempre chamou muita atenção. Porque é uma coisa que vem aleatória, tá ali, a planta nasceu, o girassol nasceu, você olha, tem a espiral certinha. Nem todos os girassóis se encaixam nessa descrição, mas a maioria sim. Então, isso sempre chamou a atenção da humanidade, quando esses padrões se repetem. E aí a gente vai estudar esses padrões. E sempre, né, que possível, colocamos dentro de formas matemáticas, de equações matemáticas, de detalhes e conceitos matemáticos. Então, pela história da matemática, Euclides, por exemplo, foi um que estudou bastante sobre isso, sobre esses padrões geométricos, né? Ele estudou muito sobre geometria.
Mas há indícios de que no Egito já estudava sobre isso, porque fala que aquela pirâmide famosa, a Quéops, tem sim no seu topo, considerando uns detalhes corretos para que se enquadre no, na definição, né, de número de ouro, de razão de ouro, para que tenha o número de ouro, diz que existe sim esse padrão e conseguimos fazer a razão áurea encontrando 1,618 na pirâmide de Quéops, certo? Então, é um estudo muito antigo, muito, muito longo, que nos diz que a humanidade sempre observou a natureza e sempre tentou escrever de alguma forma a natureza em forma de matemática. O programa de hoje te fez pensar, não é mesmo? E sempre de uma forma leve e divertida. O MT Sesc TV de hoje fica por aqui, mas você pode conferir a reprise desse e de outros programas em nosso canal no YouTube. Amanhã tem mais aqui na TBO. Tchau!